Olá pessoal, tudo bem hoje? Desculpa aí, pessoal. A gente vai pintar um livro de colorido, então já vai deixar o seu like. Tô vendo aqui no canal. Primeiro, dois, três. Vou pegar. Vou ver como eu sorteei isso aqui, não olhei. Comecei a pintar esse daqui, gente. Esses bonequinhos aqui. Lembrando que eu não sei se pintar aqui. Calma. Bosta. Eu não sei como é que se pinta isso. Então, porque eu não imagino. Tá ficando assim. Gente, me desculpe se... Se não ficar muito bom, mas é porque... Eu fui postar, não sei quantos vídeos hoje, pra não... Fiquei um mês, acho, sem postar vídeo. Daí o vídeo, mas eu deletei pra começar hoje. Comecei hoje pra não ter problema. Então, gente, ó, tá ficando muito bonitinho. Eu vou pintar aqui mais um pouco, assim, eu vou acompanhar. Enquanto eu vou falando com vocês. Bom, gente. Eu vou ficar olhando pra cara, gente. Me desculpe. Bom, esse daqui não é o meu canal. É da minha prima, gente. Isso aqui é minha prima. Ela postou um vídeo mês passado. Ela configurou tudo o celular dela. Porque ela não sabe. Ela tem 6 anos. Ela não sabe. O nome dela tava Ana Clara. Aqui o nome do canal. Só que ela... Nossa, ela pesquisou Lucas Martins, né, que é um youtuber que ela gosta muito, eu não sei se é um youtuber. Ela foi pesquisar Lucas Neto e botou Lucas Martins, que ela configurou o nome. E agora a gente não tá conseguindo trocar o nome de Lucas Martins pra Ana Clara. Então, gente, eu peço disso. Desculpas pra que vocês possam, né, dar os mais, se hoje ela vir pra cá, gente, porque ela não mora aqui, ela mora em São Leopoldo. Se ela vir pra cá hoje, eu peço pra ela, pra gente poder gravar, pra postar aqui no canal dela, que, tipo, é bem necessário, né, gente, postar vídeo, pra que vocês gostem e se inscrevam, gente, lembrando que o nome é o meu é Vitória Costa. Tá, é que eu tô aqui pra gravar, pra daí, se me abaixar ainda, desculpe, vai vir aqui. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Desculpa se foi muito pequeno. Mas, ó, ficou assim, ó. Porque é muito grande, gente. Então, o vídeo vai ficar muito enorme pra você poder assistir. Então, essa vai ser a parte 1. Eu vou pintar um pouco isso. Eu vou fazer a parte 4. Mas eu vou fazer
Thank you.